Olá pessoal, olá a todos. Bom pessoal, hoje eu tô fazendo esse vídeo aqui para mostrar para um amigo, não só um amigo, teve um inscrito também que comentou a respeito desse inversorzinho aqui, ó, com motor de micro-ondas. Então ele me falou que não conseguiu, porque como é que ia fazer para tirar a tensão desse motor, sendo que ele ia ter que ligar ele na energia, por onde ia tirar energia dele. Mas esse motor, ele é um gerador, né? Ele é um motor gerador. Existe esses motor aqui maior, bem maior, e existe esse pequenininho aqui, que é 127, mais fraquinho. Mas tem ele grandão. Existe esse motor aí mais grande. Olha o tamanho desse, olha o tamanho do ímã, bem diferente, né? Então, primeiro de tudo aqui, observa como que é. Aqui é o fio positivo que vem da fonte. Esse fio vem no coletor do transistor, observa. Nessa lateral do potenciômetro, esse potenciômetro é de 50K, mas pode ser de 10. Nessa lateral, negativo. O negativo vem aqui e vai para o motorzinho, para esse motorzinho. Esse pino do meio do potenciômetro vai na base do transistor. O emissor é a saída positiva para o motorzinho. Então esse aqui é o controlador do motorzinho. Observa como que é, ó. Mas por que controlador? Porque a frequência desse inversor ela é controlada por esse motor. Se ele rodar muito, a frequência fica alta. Se ele rodar menos, a frequência cai. Então esse motorzinho aqui, ó, um motor de carrinho. Esse aqui é um motor de carrinho. Pode ser um motor de toca-fita, pode ser um outro motor. Um motor de impressora, aí vai da pessoa. Olha só. Eu tirei essa engrenagem da ponta. Furei esse motor de micro-ondas pelas costas dele para poder sair aqui, ó. E a ponta do motorzinho eu coloquei esse ímã. Esse ímã aqui, ó. Coloquei na ponta do motorzinho. Uma coisa que é interessante. Esse ferro tem que ficar aqui, senão ele não gera. Esse ferro aqui tem que ficar nesse ponto. Tem que tirar a tampa e as engrenagens do motor de prato de micro-ondas. Então aqui tá saindo a tensão, onde sai a tensão alta aqui, porque esse motor roda o ímã, ele gera, né? Ele gera uma tensão, ele gera uma tensão alta, acende até a lâmpada. Aqui ele vem, entra nesses resistores de 10, de 1K cada um. Aqui tem um diodo de source para gate em cada um. Mas esses MOSFET são MOSFET para ponte H, eles são MOSFET de potência. Não é um MOSFET para isso aqui. Mas eu coloquei aqui porque eu não tinha um MOSFET apropriado, um 3205 ou um IRF Z44, eu não tinha, né? Porque se eu colocar aqueles lá, eu acendo até lâmpada incandescente, roda o ventilador e tem potência, né? Mas com esses MOSFET aqui, o máximo que ele pode fazer é acender essa lâmpada de LED. Então eu vou ligar a fonte. Eu tô com a fonte ATX aqui, eu vou ligar. Observa que a fonte está ligada, mas o motor não está rodando. Vou rodar o motor. Observa que o motor está rodando. Olha. Esses piscados aqui é de acordo com a velocidade que o motor está rodando. Se eu aumentar a velocidade do motor, observa. A lâmpada não muda nada. Fica no que tá. Vou desligar aqui para as pessoas verem. Então a lâmpada fica aí no que tá. Não muda nada. Se eu diminuir a velocidade, observa. A frequência também cai, ó. Então esse motor, esse inversor, observa. Esse é o center tape, tá ligado no positivo. Esse é os braços, tá ligado nos drenos dos MOSFET. Então o que eu falei, o máximo que pode acender
É uma lâmpada dessa de baixa potência. E talvez se acender ela, apaga até a de LED. Observa. Com esse MOSFET aqui é praticamente sem potência, né? Agora se colocar um IRFP, se colocar um 3205, aí vai funcionar muito bem. Ah, um detalhe, esse transistor que eu estou usando aqui, C5198. Esse transistor é bom que coloca ele no dissipador, porque às vezes ele esquenta, ele aquece. Coloca na bateria de 4 ampere ou na bateria de corrente mais alta, ele aquece. Então não tem segredo, o negativo vem aqui no source, nos gates vai esses resistor que vem do motor, no meio é os drain que vai para os braços do transformador. O transformador é ligado aqui o positivo, que é o center tape. Observe que o positivo é ligado ali no terceiro pino do transistor, que é o coletor. O negativo é ligado nessa lateral. Pronto, o controlador é só isso. Então, gente, o vídeo de hoje é um vídeo mais explicativo, só para esclarecer isso. Para quem gosta dos meus vídeos, curte, comenta e compartilha. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.